Mano, um Bambi. Bambi, sua mãe tá aqui. Nossa, mano, que lindo, velho. Rapaziada, tudo pronto, mano. Hoje a gente vai pra um acampamento muito nervoso, galera. A gente tá indo viajar pra gente subir uma montanha, o Pico Agudo, tá ligado? É aqui no Paraná. E, mano, é uma montanha nervosa. Eu já tinha ouvido falar uma vez. E meu irmão falou, deu essa ideia pra gente subir. Então tem todo mundo da casa. Eu tive que comprar agora uma barraca de urgência e também um colchão inflável, tá ligado? Porque vai dormir eu e meu pai na barraca. Rapaziada, se eu falar pra vocês que você tem como ganhar mais de $100 por dia sem fazer muito esforço dentro da sua casa, com o seu computador, com o seu celular, mano, sim, você consegue com o IKEOption, que é o melhor investidor. Você pode investir em ouro, petróleo, em tudo que você quiser, mano. É muito da hora, muito simples. E, mano, eu vou mostrar passo a passo como que ele funciona, porque eu uso e eu quero que vocês também entendam como que funciona e usa também, tá ligado? Eu vou mostrar agora pra vocês, ó. Rapaziada, é o seguinte, eu vou postar aqui, ó, $25 no McDonald's. Vamos, apostei. Aí agora tem que esperar. E o seguinte, ó, já tá aumentando, mano, já tá aumentando. E aqui eu tô ganhando $15, mano, $15. Vou aumentar, quero mais. Seguinte, rapaziada, é muito simples você usar o IKEOption. É muito simples mesmo, você pode fazer seu dinheiro dentro de casa, simples. Mano, eu vou vender, ó. Vendi, mano, eu ganhei $15, mano, ó, e bem na hora abaixou. Ainda bem que eu vendi naquela hora. Vou deixar aqui o primeiro link na descrição pra você já começar o seu negócio e ganhar seu dinheiro dentro de casa, mano. É muito simples. É nóis, rapaziada, vamos pro vídeo. E eu tô levando algumas coisas pra gente poder fazer lá, mano. Eu tô levando a minha pederneira, eu acho que é assim que fala, tá ligado? É uma pecinha desse tamanho que consegue fazer faísca pra poder fazer fogo. Então hoje eu tô levando isso pra se a gente ficar perdido no meio do mato ou sem fogo, eu já vou fazer que o bagulho vai ser bolado, tá ligado? Então eu tô arrumando tudo, eu vou colocar tudo dentro da minha mochila, essa mochilazinha aqui, ó. E, mano, aqui tá fazendo bastante frio, então eu vou colocar tudo aqui dentro, já tem umas blusas ali de frio. E, mano, eu tô feliz que vai todo mundo, então vai ser muita zoeira. Então vamos já deixar tudo preparado aqui. You know I hate you since you left me alone. While I can't hide you, I want to come back home. You gave up on me, you kept my freedom. Oh, let me be your nightmare syndrome. Mano, a gente tá disputando pra ver quem vai conseguir entrar nos carros e tudo mais. Ah, vamos então. Nossa traseira já era, aqui tá lotado. Tem um monte de coisa pra colocar. Tadinho do Léo. Tadinho. Já estamos conseguindo montar aqui a nossa, hein, pai? Aí quebrou a cabeça, mas tamo. E o foda é que já tá escurecendo, então calma aí, pai, que eu vou te ajudar. Calma aí. Mano, consegui montar minha barraquinha aqui, ó. Agora, ô tio, depois você me empresta esse negocinho de encher o colchão? Você ainda tá alugando isso aqui se você quiser. Quanto? 50 uma hora. Não, tá, pega. É a mesma coisa, né? Então tá bom. Vamos na barraquinha nervosa, mano. Então, rapaziada, agora eu vou fazer o seguinte, vou deixar o pai enchendo o colchão e eu vou preparar a nossa fogueira, mano, pra não ter erro. Ó, o pai colocou o colchão lá dentro. Olha o que os moleques tá fazendo. A é virgem, moleque. Eles encheram o colchão primeiro e depois tentaram colocar. Ai, meu Deus. Olha lá, o pai fez o jeitinho certo, colocou lá dentro e agora tá enchendo. Ó, o pai tá fazendo massagem cardíaca aqui, ó. Eita, nós. Ainda bem que nem um mosquito ficou a gente. Verdade, graças a Deus. Então, rapaziada, vamos entrar agora aqui, ó. Nossa barraquinha. Mano, a gente vai dormir aqui hoje, eu e meu pai. Sair aqui, ó, ver o nascer do sol, mano. E, velho, tá muito lindo isso, velho. Meu Deus. Olha só essa visão, velho. Olha só essa visão. Ô, cadê o bagulho de encher? Rapaziada, eu vou pegar aqui a madeirinha pra poder já começar a querer fazer a fogueira, mano, ó. Vamos pegar aqui, já fiz aqui bem bonitinho. Mano, já escureceu aqui, escurece rapidinho. Deixar tudo aqui no ladinho aqui, ó, e pegar o resto. Aí, vou fazer a fogueira. Ó, vou fazer a fogueira. Ó, já anoiteceu, ó. Eu falo, faz com isso aqui. Não, o meu é melhor. Seu emperrador lá não vai pegar. O meu vai, é rapidinho, eu duvido. Filho. Então vamos, vamos fazer agora. Vou dar 50 reais. Eu dou 50 reais você. Eu dou mais 50 e vou te chamar Gui do Índio. É. Então, vamos. Vamos. Segura aqui que agora eu vou fazer essa bodega. Lenha tem à vontade. Não, lenha não vai faltar. Não, né? Pegou bastante lenha, mano. Eu peguei tudo sozinho, viu? Vou vir aqui, que agora vai fazer. Quer que eu já acenda aqui? Ah, esse daí nós não precisa. Quer que eu acenda aqui, Gui? Não, isso não vai precisar. Gui, você não vai pegar fogo. Mano, isso aqui, mano. Ó. Vou mostrar só pro pessoal. Pera aí, Gui.
Eita! Calma. O meu é melhor, ó. Uh! Ó, o meu é melhor. Ah, aquele ali é mais legal, vai. Deixa eu ver. Esse pão já vai fazer torradinha? Nossa, mano, o bagulho cega. Que é isso? Mano, ele tá fazendo um fogo. Olha lá. Vai pegar, Gui, vai, Gui. Mano, se ele conseguir fazer fogo, isso aí vai ser legal, hein? Não vai. Ô, Gui, eu acho que é por causa desse papel, ele tá muito molhado, mano. Não vai conseguir, filho. Olha, fosse isso aqui já tava aceso, moleque. Esse aí, Gui, a fogueira? Depois... Essa fogueira, Gui? Ô pai, vai lá e faz ali, pai, pra ele. Vai, Gui! Eu tô com frio. Eu também tô com frio. Tem mais algodão aí? Porque tá precisando, Ele viu? pegou um... O cara economizando algodão, velho. É, joga um algodãozinho, alguma coisinha. Aqui, ó, tem um algodãozinho aqui, ó, vai, ó. A gente pegou um matinho bem sequinho. Agora vai. Agora vai. Já faz meia hora que tá indo. Tá quase. Rapidinho, ué. Caralho. Posso ativar o meu bagulho aqui, Gui? Opa! Opa! Ah, mas tá ventando muito, Gui. O Rio tá gorando meu fogueira Eu tô aqui. assim, macumba vegetal, macumba vegetal. Ah, eu vou acender esse bagulho aqui. Vai, logo. acende. Ah lá! Ih, desistiu. Vai! Peraí. Pede pra acender isso aqui, vai, irmão. Aí. Ele gastou 200 reais no bagulho, eu gastei 110 nisso aqui. Opa, será que eu vou calar minha boca? Peraí. Era uma vez um foguinho no meio do mato. Tá vindo. Cadê o algodão? Tá vendo fogo? Tá não. Mete o algodão aí, a última tentativa. Vai, moleque, uia. Rapidinho. Ó. Tira essa folha. Aqui, ó. Cheio de azedo da porra. Tá no caminho. Opa. E o Renato tá soprando pra apagar o negócio. Mano, tá pegando fogo, não tô acreditando, mano. Tá pegando fogo, mano. Caralho. Mano, Todo mundo corando. eu achei que ia pegar. Vai, bota. Vai, vai. Não, vai que ele pede. Tenta mais uma vez, Gui. Sério. Rapaz, isso aqui cansa, mano. Aqui, ó. Quem tem que dar a banana também? Uou! Vai. Agora vai. Agora vai. Tem que pôr coisa em cima agora. Vai. Pera, senão vai apagar. Tem que pôr coisa em cima. Que agora vai. Meu único foguinho. Mano. Ai, Pera que vai abafar. o Renato gorando meu. Peraí. Dó, Habiba, Tiquina, Chega, dó. Tem que botar coisa em cima. chuva. Mano. Vai pegar meu Pai, tá foguinho. queimando até a habilitação. Vai pra ajudar o filho, vou queimar minha habilitação. Vai, Renato, vai, Renato. Papel pra acender. É covardia, hein? Vai, mete fogo aí. Tá aí é covardia. Não, isso aí é o olerite dele, filho. Uma pederneira. Sai daí, pai. Eu vou ensinar como. Ele tá ajudando o filho dele, Sai filho. daí, irmão. Aqui o bagulho é louco. Sai daí, pai. Vai, Renato. Ó, meu pai não quer desistir. Ó, aqui, moleque, ó. O Renato gorou meu fogo, mano. Ô, Gui, nós vai acender esse bagulho hoje. Já acenderam lá. Não, mas vai acender outro. Nossa, ele Tá bom, acende? Não. Calma aí, vai, ó. Não aprendeu comigo isso aí, né? Aê! Nossa, o Renato gorou meu fogo bonito. Ó, nem que o negócio tá acendendo, tá difícil, ó, viu? Tá difícil. Não, é difícil, mano. Não, ô, vinha perdeneira com esse sereno, não ia acender nunca. Aqui é mexe de fogueira, irmão. Ô, o Renato gorou meu fogo bonito, hein, mano. Não, mas conseguimos fazer a fogueira, pelo menos agora. Ai, pai. Bota a lenha, gente, pelo amor de Deus. E, mano, olha o tanto de lenha que tem aqui, mano, ó. Oi, e essa técnica com o celular na cabeça até agora? De cabeça. Rapaz, ó. Agora, filho, aqui agora nós tá quentinho, mano, na luz do luar. Ih, a luz sumiu. É, a luz sumiu. Mas tá fresco, tá gostoso aqui agora, velho. Mano, a fogueira tá estralando aqui, parece que tá dando tiro. Toda hora que dá tiro, todo mundo baixo aqui, né, Gu? Mano, o Gu nem aparece. Quentinho, né? Tadinho do Gu, mano. Tá frio? Ô, mas tá aqui. Ô, nossa, a fogueira ficou nervosa. Eita, nós, ó. Ó lá. Vou até sair daqui de perto. Eita, nós. Mano, olha isso aqui. Pra mim e falou. Rapaz, eita, nós. Mano, eu falei o seguinte, eu vou esperar amanhecer, que eu quero pegar o amanhecer, né, do sol nascendo e tudo mais. O fogo vai ser louco, mano. E aí, daí de manhãzinha eu faço outra fogueira pra já esquentar o café, esquentar o que tiver que esquentar.
dar uma boa noite aqui pra vocês. Amanhã cedo eu vou entrar aqui, fechou? Rapaziada, olha só essa visão logo cedo, mano, ó. Cheio de neblina. Tá um frio, mano, vocês não tem noção, rapaziada. Tá que o bagulho tá louco. Agora eu vou tomar um café. Olhando toda essa vista aqui maravilhosa. Partiu. Ah, mano, olha só o sol, velho. Eita, é nóis. Mano, tá muito frio. Mano, um Bambi. Bambi, sua mãe tá aqui. Nossa, mano, que lindo, velho. Moleque, nunca tinha visto. Ah, parou. Mano, nunca tinha visto na minha vida, mano. Nossa, que bagulho louco. Tá viadinho lá, né? Nossa, que louco, mano. Não, não era o Léo, não. O Léo tá aqui. Não, mas aquele negócio é viadinho, né? É. Nossa, mano, que da hora. É, pai procurando comida. Aqui, ó, é verdade, ó, as feijoadinhas aqui, ó, braba. Nós tem que fazer o almoço hoje ainda, mano. Mano, esse cachorro aqui fala, vem cá, ó. Bora. Não. O cachorro fala, mano. Ai, que lindinha. Que lindinha. Esse aqui tem um olho azul, vem cá, neguinho. Ó, vamos balançar, ó. Agora roda aqui. Vai, 1, 2, 3 e... Vai, vamos começar. Vamos fazer o Léo chegar lá no topo. Ai, bate o pé. Vai bater as costas na árvore. Não vai não. Vai, mais um. Ai, meu Deus do céu. Para. Mano, que isso, né? Chegamos aqui no acampamento, mano, trazendo comida pros moleques. A gente foi lá na cidade, a gente acabou comendo já. E trouxe um pãozinho aqui pra eles poderem se alimentar também, né, mano? E agora tá até calor, não sei se eu tô até sem blusa, mano, de tanto calor que fez. Você é louco. Rapaziada, trouxe pão pra vocês. Aí, ó, trouxe pãozinho pra vocês, Toti. Sério mesmo, Você trouxe café? Mano, só fala pra você que eu fiz o café. Trouxe café? Então, ó, tem pão e tem queijo ali, ó. Então pode comer. Mano, eu vou guardar minhas coisas aqui, velho, e vou fumar um narguilha ali também, mano. Rapaziada, então é o seguinte, vou deixando esse vídeo por aqui, vai ter mais vídeos aqui do sítio. Então é nóis, valeu, até a próxima, beijo no coração e fui!